Have it. E aí, pessoal? Como é que tá, meus muchachos? O que te manda? Cachudinha. Bueno. Abre. Abre, muchacho. Buenas, muchachos. Muy bien. Bueno. Un, dos, tres, cuatro, cinco. Buena, meus garotos. E aí? O que os muchachos contam de novo? Temos só um probleminha. Que foi? Vimos um soldado tirando foto na nossa... nosso campo de execução. Ah, então tivemos que sequestrar ele. Buenos, garotos. Muito bom, muito bom. Só teve um probleminha. Quando nós fomos saber, ele era agente da Socom. Que barbaridade, rapaz! Que... Levanta daí! Você sabe o que você fez? Você sabe o que você fez? Não. Você simplesmente botou o maior grupo de elite na nossa cola. Mas não sabia que ele era do Socom? Que? Mas não sabia, rapaz! Mas que barbaridade! Que poeira mesmo! Vá buscar aquele incompetente! Sim, senhor. Só fazem merda, porra! Assim? É, buenas, muchacho. Aqui é Ramírez. Ramírez, em Colômbia? Eu vou contar. Sim. Bueno, estou com um problema aqui em Bogotá. Sim, descobriram o nosso esconderijo. Sim, é o mesmo problema. Sim, é o grupo de elite. É, o grupo de elite que foi falado, se que deu problema para vocês aí em Caracas. Sim. Buenas, amigo. Preciso de ajuda. Ok, Vargas? Tens como me ajudar? Tô com um problema. Sim. Quando? Domingo? Posso contar contigo, Vargas? Pode deixar. Valeu, mano. Alô? Buenas, amigo. Sim. Aqui, Ramírez. Colômbia, Bogotá. Ok, estamos com um problema aqui. Dois capangas meus sequestraram um rapaz lá, um soldado que estava tirando foto do nosso campo. Sim, claro. Pois é, rapaz, era do grupo Socom, aquele grupo de elite que vive metendo a medelha no assunto. E agora, pelo que eu estou sabendo, estão na nossa cola, porque nós pegamos um dos integrantes dele que está sequestrado. Claro, amigo, preciso de muita ajuda. Tem condições de falar com a Cunha? Ok, então. Quando? Buenas, mas Vargas chega domingo. Não. Não tem condições de chegar sábado? Sim. Ok, então. Tá. Posso deixar? A Cunha virá? Ok. Não, a gente paga. Moça, meu amigo, a gente paga. Temos muita coisa boa para pagar, rapaz. Tem. Sai da branca mesmo, ok? Tá ok, não. Depois a gente conversa. Ok, desligo. Mas que foi, Juanito? Que foi? Mas não fui eu que sequestrei ele. Não me interessa. Esse esconderijo estava na mão dos dois. Os dois fizeram moerda. Os dois preferiam as moerda pra vocês. Pra não mostrar que eu sou um cara... bom, entendeu? Vou pagar vocês, entendeu? E que isso não ocorra. E saiba, ok? Que isso aí vai custar muito pra nossa gangue, ok? Tá, tudo bem. Ok. Falei com Vargas, ok? A Cunha. Ambos vão trazer aí um reforço para as nossas... nossos aliados, ok? Então, a partir de agora, nós todos teremos que estar amplamente cuidando da área, ok? Então, a partir de agora começou. Já sabemos que esse grupo de elite está atrás do nosso bando, entendeu? Então, a partir de agora, esmochacho,
Ok? Tá com vocês. Então o tráfico vai parar. O tráfico por enquanto parou. Parou geral. Só faz o seguinte. Leva pra... Sabe pra onde? Essa droga, entendeu? Tias Vargas virar lá, pegar, ok? Sim. Eles não querem mais moeda nessas porqueiras, ok? A partir de agora, quero ser comunicado de tudo. Tudo bem. E o soldado que está lá? O que a gente faz com ele? Esse soldado, essa única segurança que nós temos contra esse grupo de elite. Então seguramos ele. Temos que sair daquele campo de concentração, eles sabem que ele estava lá, okay? Ok? Então a partir de agora, quero que remova esse soldado e esse, agora no domingo eu vou lá conhecer. Tá, tudo bem. Ah, então ele sabe, a Cunha, Vargas, ele chega domingo, entendeu? Para dar reforço ao nosso bando, ok? Sim. Okay. Então já sabe, avisa pro pessoal lá. Tá, tudo ok? Bem. Tudo bem. Agora sai. Então reúne todo mundo. Sai, reúne todo mundo domingo lá no... No outro campo de concentração, aquele lá nós temos que abandonar, ok? Ok. Vai lá, muchacho. Rubenito. Aymar, vá. Yes, muchacho. Sim. Ramírez. Ok. É Colômbia, Bogotá? Sim. Ah. Ok, sim. Arrumei já o local no qual iremos se esconder, ok? E levar esse soldado aí desse grupo de elite, ok? Então será na região de campanha, ok? No ponto fixo do... E joque de pelotas, ok? Sim. Hermanito, pelo amor de Deus, sem moeda. A partir de agora, sem moeda. Entendeu? Qualquer erro de vocês, isso significa muerte, ok? Ok, desligo. Tá em TAP, Vandal? Em TNG. Tá em posição de ataque? Aguardando ordens, em posição de ataque. Positivo. No momento do que eu te passar o código 158, fique preparado para qualquer tiro. Positivo, operante, aguardando. Estamos vivos. Puta merda! Estou perdido. Que merda! Estou perdido, o grupo Socon já me achou. Vou dar o fora daqui. Essa merda. Thank you.